Ah, um por um tá bom. Ai, Trindade não é bom pra Atrox não, mano. Por que tu tá fazendo Trindade pra Atrox? Tu não fica muito squish não? Tu não fica muito squish pra Atrox não, quando você faz Trindade pra Atrox? Ah, por que tu tá fazendo Trindade pra Atrox, mano?